Em agosto, completam 4 meses do decreto que tornou a Escola Politécnica da UFRJ patrimônio histórico, cultural e científico de natureza imaterial do Estado do Rio de Janeiro. O projeto de lei teve a autoria da deputada estadual Élica Takimoto, do PT, e foi aprovado na Assembleia Legislativa do Rio no dia 25 de abril. A cerimônia aconteceu no Palácio Tiradentes, sede do Poder Legislativo, e contou com a presença da diretora da escola homenageada, Cláudia Morgado, e também com o reitor da universidade, Roberto Medronho. O título chega no mês em que a escola completa 150 anos. A Politécnica foi a primeira a ensinar engenharia nas Américas e a sétima no mundo, além de ser a primeira das unidades fundadoras da UFRJ. Esses 150 anos, eles representam a força da ciência, o vigor acadêmico, a resistência da ciência. A engenharia brasileira nasceu militar. Em 1792, a coroa portuguesa determinou o ensino de técnicas de engenharia a oficiais brasileiros para a construção de fortificações que protegessem a cidade. Só em 1874, a Escola Politécnica se tornou civil. Foram muitas mudanças ao longo desses 150 anos. A instituição, que se localizava no atual prédio do Instituto de Filosofia e Ciências Sociais, no Largo de São Francisco, foi transferida para a cidade universitária em 1966. A gente pode dizer que a Escola Politécnica é a escola que formou os empreendedores, né, os engenheiros que construíram o Brasil. Mas também um projeto de lei que torna a Escola Politécnica patrimônio imaterial, né, cultural, tecnológico do Estado do Rio de Janeiro. Então, isso traz para a gente, né, um viés, vamos dizer, cultural, que eu espero que se desdobre em investimentos, por exemplo, do nosso grande museu que a gente tem aqui, né, que ele possa ser um museu de ciência e tecnologia, que possa fazer atividade de extensão nas escolas de segundo grau para movimentar alunos a fazer engenharia, entender o que é engenharia, para escolher fazer engenharia, ter mais meninas, né, também fazer engenharia, que é uma meta mundial. Atualmente, a Politécnica tem 5 mil alunos em 13 cursos diferentes e continua liderando o ranking como maior instituição federal de ensino de engenharia do Brasil. Aqui eu acho que tem uma concentração de gente muito boa e muito capacitada. Tem suas falhas, tem seus desafios, mas eu acho que, no geral, a gente tem que valorizar o que a gente tem aqui. E eu sempre tive o sonho de vir para cá, porque todo mundo falava muito bem, e é uma das melhores universidades para engenharia, principalmente engenharia mecânica. Então, eu sempre quis vir para cá, e quando eu passei para cá, eu fiquei muito feliz. Para saber mais desse agora patrimônio histórico, científico e cultural, basta acessar www.poli.ufrj.br. Eu sou Maria Clara Anselmo, do Centro de Tecnologia, para o TJ UFRJ.